É brabíssima. Salve, salve. EXZ Mix. Salve, salve, meu mano. Que isso? Now you must look after shit. From that fuck is actually sick. There's some release, yes, sir, of some kind. In order to make you make it soon. This is what you ask. I'm still the same. As good as all this game. This is what I'm waking from this number. When you play the takes of six numbers. Eu não entendi o que ele falou. Entendi porra nenhuma. Ah, vamos jogar, mano. Vamos jogar, vamos jogar. Bora conferir esse Soniczinho The Side aí. Pior que eu nem joguei essa semana, mano. Bom, bora ver Tio Slow. Meio da calvície, nada, mano. Let's go, let's go. Mas a gente não esqueça, molecada. Alegria. E se vocês curtem jogos de terror, estamos vendo Fire Night Funk, inscreva-se agora. Grande seu lugar é aqui. Bora ver o que essa música aguarda? 3, 2, 1, go. Segundos? Que boa fé, bicho! Oh! Que porra foi essa? Ele congela, mano! Interessante, hein? Pô, toda hora me congelando! Caraca, homem feio! Eita, Felipe! Maneiro, maneiro, maneiro. Gostei, gostei, gostei. Cadê as outras, hein? Ah, antiprataria. Opa. Antipiras. Eita porra. E aí? Eita porra! Pois olha a pergunta ao Luanzito. Vou olhar, mano. O que você procura? Vai ficar interessante, hein? Você deseja me encarar? É de graça, porque vamos piratear Fire Night Funk, né? Deixa eu dar uma boa olhada em você. Então olha, bebê. Muito obrigado pelos 32 na live. Olha, porra! Olhando já? Deixa eu te mostrar minha beleza. Meu mundo, meu belo mundo. Então mostra, pai. Então mostra, cara. Quero cantar, diga bye bye. É o boyfriend, meu. Diga ai, ai. 3, 2, 1. Caralho, foi demais!
5 minutos da música. Bicho veludo! Latejando, parece a cabeça na minha. Pi, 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 pi. Background. Bravo, hein? O chat é muito bom nesse mod, hein? O chat é muito bom, você é louco! Chat é muito bom. Bonito, hein? Olha as árvores de cérebro. Celebro. Ai, meu Deus, tá coçando. Vai, Sonic. Que mais gozado. Então aqui é meu canal. Vários estágios Sonic, mano. Vamos. Pô, essa música é muito boa, hein? Mudou? Que bicho é esse, ó? Só do meu... A cabeça do meu sa. Que treco feio, né, chocolate com pão. Esperando uma referência aqui, mano. Agora, mais feio ainda. Uma vibe boa, hein? Os 33 presentes na live. Ah, o homem
começa a falar comigo, querer me olhar. Percebi. Foi! Eu achava que esse mod era diferente. Ih, virou gado do mod, ele é diferente. Salve, salve, bem de reverso! Bora pro Endras, moleque! Com gratitudes ao V Silva que me ensinou a desbloquear. 3, 2, 1, go! Maneiro demais! Que isso? Oh, Rex! Eu vou, hein? Aí tu para, né? Bora ele. Olha o gente, eu estou vendo a sua casa. Caralho, muito maneiro. Pô, V Silva, muito boa essa, V Silva. Quase não desisti. Você me salvou. Vamos. Nem sei quem sou mais. Eu sou da esquerda. Ai, bravo demais! Olha lá no teu fundo! Que isso? Ok. Então, eu não tenho mais pistas que esses caras têm. Eu não posso realmente. Introduce them or nothing. And the evil ever just gave it for free. I'll be in free play, mano. Ih, ele me deu coisa, hein? Não é um free play. Isso que ele falou. Cycles. Milk! Milk! Qual é o nome do mod? Decide Sonic XZ. Milk! Muito, muito interessante essa musiquita. Muito obrigado às 41 na live, mano. Sank, mano! Sank School House! Eggman! Robô de treco, robô de nuco. Olha o passinho do robô de nuco. O que eu odeio é furros. Eu odeio furros.
bicuda! Pra que essa violência? Limpa, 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 limpa. Obrigado. Quase fui jogar no Vasco, galera. Certeza que eu fiquei na porta do Vasco, hein? Bela transição essa música, hein? Deixa eu passar a última nota. É do outro The Side. Quem será esse bicho aí? Week Zero. É o Lightwoods. Fake. Ele tá fazendo voz todos. Vamos! Hotline 24 da Shopee. Torajo, valeu pelo zoomzão, mano! Torajo é moço, vai valer. Cifrão 0.18. Obrigado. O que ele falou? Entendi o que o cara falou. Ó! Oh! Fazendo a voz do... Pô, esse aqui tá maneiro, hein? Tank, man! Não esqueça de mandar os hacks lá pro Discord pra eu reagir, molecada. Depois desse mod, vamos pra lá. Pretty good! Cavalo? Mano, muito obrigado pelos 43 presentes, galera. 3, 2, 1.
Eu curti muito a presença de todos vocês. De verdade, molecada. Fique aqui comigo, que hoje tem muito react interessante pra vocês, hein? Garanto que vocês vão gostar muito. E não esqueçam de reagir pra entrar lá no grupo, beleza? Reagir às regras. Bichinho, mano. Eu tenho dois celulares agora, mano. Eu tô pra vender um. Um é o Xiaomi Redmi 9T. Eu comprei um iPhone 8 Plus usado, meu amigo, né? Bateria de 3 segundos, mas... aqui. Musiquinha boa, galera. Chega aos perto da música do Sonic, mas são bem boas. Papo, você não viu que eu gravei Mimendash, mano? Estou com medo de ter sido muito errado. Eu não sabia que a história era aquilo. Bora lá, bora lá, mano! Homem roxo! Tu fez o ZXZ? Silva, eu fiz o Too Slow e o Cycles. Esse eu consegui fazer. E o Endless. Pink Guy. Faz sentido, mano. Faz sentido. Daqui a pouco eu vou no canal ver se essa live tá rodando monetização ou tá considerado inadequado. Tá zerado já, né? Vamos. Foi empolgado não, né, mano? Pink Guy. O BF é o verdadeiro homem roxo. Vamos ver a Lore que o desenho falou que é boa, hein? Vamos ver a Lore. 3, 2, 1, go! Faltou a Lore! Alphabet Lore. Essa
Salve, salve, Jamie! Tentei fazer um beatbox aqui. Bana, ai, Fred! Vou desenhar. Valeu, valeu, Zé! Estamos junto! Alô! Hey, hello, hello! Atende! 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 Ô, Bonigai! Tá pedindo pizza. Pô, essa é boa demais, hein? Agora nós encerramos o mod, hein? Fun Dude. Bom, galera, músicas incríveis, chart muito bem feito. Curti, cara, curti todas as músicas, espero que vocês tenham gostado. Pra quem tá na live, a live continua. Pra quem tá no vídeo, eu vou ficando por aqui. Valeu e fui!